O sol tá tão forte aqui que eu tô usando F8 de abertura para conseguir usar 1/50, mesmo estando usando um filtro ND8 aqui de densidade neutra, né? Às vezes a gente pensa que para conseguir o melhor engajamento no Instagram, o segredo é estar publicando direto, publicando todo dia, publicando o tempo inteiro, e que dessa forma as pessoas vão curtir, vão comentar, a gente vai conseguir aumentar o número dos nossos seguidores. Mas nem sempre isso é verdade, né? Existe outra forma de você conseguir estar engajando no Instagram e conseguir aumentar o número de seguidores mesmo sem estar publicando todo dia, né? Isso é muito importante para a galera do vídeo, né? Eu tava batendo um papo com meu amigo Daniel da DVM Filmes, talvez muitos de vocês que me seguem aqui o conhecem, e ele tava me falando, né, dessa questão de você não estar publicando sempre, mas que existe outra maneira de você conseguir estar crescendo o número de seguidores e aumentando o seu engajamento, que é você engajando com as pessoas, né? Ao invés de você estar postando foto o tempo inteiro, gaste um tempo comentando a foto dos seus colegas, a foto dos amigos, a foto das pessoas que te seguem, das pessoas que você segue, obviamente, também. E você começa a comentar, comentários legais também, não é você fazendo spam, deixando emojizinho só nas fotos da galera, não. É fazer comentários que realmente agreguem para aquela publicação, e dessa forma você vai conseguir estar mostrando que você está ativo na rede social, e assim você vai conseguir continuar crescendo mesmo sem estar publicando todos os dias, né? Porque se você está mostrando para aquela pessoa que você se importa com o conteúdo dela, quando você publicar alguma coisa, ela vai se importar provavelmente com o seu conteúdo, e assim ela vai comentar, vai curtir, e o algoritmo vai perceber isso e vai apresentar o seu trabalho para muito mais gente, né? Vai distribuir, na verdade, o seu trabalho, a sua publicação para muito mais gente. Dessa forma, com certeza você vai ter mais engajamento na hora que você publicar alguma coisa. E é até importante nem estar publicando muito mesmo. A atenção das pessoas, ela está muito diluída hoje em dia, né? Eu nem sei mesmo se você está me assistindo ou se eu estou falando só aqui, né? Inclusive, se você estiver assistindo, pode deixar aí nos comentários avisando, ou pode clicar aqui e deixar um joinha, um comentário, que isso ajuda pra caramba no alcance aqui do meu trabalho e eu conseguir me motivar a criar mais vídeos ainda, né? Então, com essa atenção das pessoas bastante diluída, se você estiver publicando sempre, você vai acabar publicando coisas que talvez nem valem tanto a pena assim. E o que eu quero dizer é o seguinte: quando uma pessoa visita o seu perfil, ela vai lá e faz uma visita no seu perfil, o ideal é que só esteja um supra-sumo do seu trabalho. Porque como ela não vai rolar muito ali no feed, nem nos seus vídeos do IGTV, nem nada, ela deve um pouco contato que ela vai ter, que ela tenha com o seu melhor trabalho, com as melhores coisas que você produziu, né? Então não é bom estar publicando sempre mesmo. E gaste esse tempo que você não está publicando nada, obviamente, respondendo os comentários que as pessoas fizeram na sua última publicação, comentando nas fotos da galera, respondendo os stories, engajando com as enquetes que eles fazem, publicando stories também, que stories é algo que você pode fazer com bastante facilidade, né, rapidamente ali, então é importante estar publicando eles ali. E tudo isso vai fazer com que seu engajamento multiplique muito mais rápido. Pode ter certeza que isso que eu estou te falando é verdade e que funciona, né? Eu não tenho mais publicado diariamente, justamente porque eu estou colocando essa estratégia aí em ação. Então é isso, pessoal. Um vídeo muito curto, mas com uma dica que eu acho que é realmente importante aí. Eu queria pedir desculpa para vocês aí pelos pequenos ruidinhos que teve no áudio aí. Eu não sei se é meu microfone, o cabo, alguma coisa que está acontecendo aqui. Mas eu estava usando esse microfone sem fio aqui porque a qualidade do áudio aqui para essa questão desse vento aqui eu acredito que seja superior, né? Não estou num ambiente controlado que é lá no escritório, né? E a luz aqui, por sinal, acho que está bem melhor, né? Do carro aqui apenas com a luz da janela. E agradeço demais se você deixar um joinha, independente se você gostou ou não gostou, deixa o joinha, não deixa o dislike, porque só atrapalha o canal. Se não for para ajudar também, não atrapalha não, pelo amor de Deus. Então eu só quero a ajuda de vocês para mim conseguir ajudar vocês mais e mais. Se inscreva no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Um abraço.